Vocês dormem na mesma casa, mas a paz não tem dormido aí. Há algo tentando roubar o brilho do que Deus uniu. Pequenas discussões, frieza sem motivo, palavras que machucam mais do que deviam, e um peso que parece ter chegado de repente. Ninguém vê o que acontece por trás do sorriso. Ninguém sabe quantas vezes o amor quase falou e o orgulho respondeu primeiro. Há um inimigo que não precisa derrubar a casa, só precisa esfriar o abraço e calar a oração dos dois. O casamento não quebrou de uma vez, foi aos poucos, o diálogo encurtou. A presença ficou distante e o que antes era refúgio virou um lugar de silêncio. Mas Deus ainda visita alianças feridas. Guarda o amor quando o mundo quiser tocar, guarda o olhar quando a dor quiser entrar. Não deixa o mal sentar à mesa, nem a inveja roubar a beleza. E o que o Senhor escreveu permaneça, mesmo na guerra. Há palavras de fora pesando dentro, há olhos que observam sem amor. Há quem veja a felicidade de vocês e deseje o contrário. Mas toda obra levantada contra o lar cai quando alguém se ajoelha e chama o nome do Senhor. Restaura o que foi ferido, cura o que ficou escondido, faz o toque voltar, faz a paz sentar. E onde o inimigo trouxe ruído, traz a tua voz. Porque casamento consagrado não pertence ao caos. Se houve seta lançada, quebra. Se houve palavra armada, cala. E toda inveja que rondou, caia. Porque a união que nasceu em ti não morre na luta. No quarto, na sala, no abraço, na fala, tua mão permaneça. Há momentos em que o casal acha que o problema é entre eles, mas existem batalhas que começam no invisível. E se vocês ainda estão de pé, é porque Deus ainda está sustentando essa aliança. O inimigo não começa destruindo. Ele começa cansando, faz o amor parecer pesado, a conversa virar discussão e o que era cuidado virar distância sem ninguém perceber. Há casais que continuam juntos
juntos, mas choram em silêncio. Dividem a cama, mas perderam a paz. O abraço ficou raro, o sorriso mais curto, e o coração já não sabe como voltar. Mas Deus ainda anda entre alianças feridas. Há lutas que ninguém vê, porque acontecem na alma, na mente, naquilo que um não fala ao outro, e o inimigo aproveita o cansaço, a rotina, a mágoa guardada pra soprar separação. Senhor, não deixa morrer o amor que nasceu diante de ti. Não deixa a inveja tocar, nem a frieza morar aqui. Se o mal rodeou a porta, cerca com tua mão, e onde houve ferida, derrama restauração. A gente que olha e sorri, mas não suporta ver a paz. Há palavras que chegam de fora e entram como veneno. Há dias em que tudo parece pequeno, mas a dor cresce dentro, e só o céu conhece o que o casal não contou. Toca os dois de novo antes que o orgulho cresça, antes que o silêncio vença, antes que a dor se acostume, porque aquilo que foi unido no altar não nasceu pra terminar na guerra. Visita esse casamento, cura por dentro, repreende todo o mal, fecha a porta espiritual, e o que o Senhor plantou não será arrancado, porque o amor guardado em ti permanece. Na aliança, no olhar, na noite ao deitar, teu espírito repouse. Algumas batalhas não aparecem na rua, elas entram quando o amor fica cansado. Mas o Deus que viu o primeiro sim também vê as lágrimas de hoje, e ainda sabe como restaurar. Alianças que estão em prova. Não porque acabou o amor, mas porque o inimigo se levantou contra o que Deus consagrou no altar. As setas lançadas em secreto, há palavras de maldição. Há guerras que tentam tocar a comunhão de um lar escolhido. O adversário rondou a casa, tentou ferir a unidade, soprou frieza sobre o abraço e peso sobre a verdade. Onde havia
juntos trouxe cansaço. Onde havia cumplicidade, trouxe acusação. Mas o Deus da aliança não dorme, nem retira sua mão. Há olhos que invejam a promessa, há línguas que lançam contenda, há principados contra o lar. Quando o casamento tem unção, porque o inimigo não suporta ver de pé aquilo que foi selado na presença do rei. Mas toda obra das trevas cai diante do nome Senhor dos Exércitos. Guarda esta união, cobre com sangue a aliança, visita cada coração, repreende todo laço, toda inveja e opressão, e faz o fogo do altar renovar a comunhão. Se houve brecha aberta, fecha. Se houve palavra lançada, cancela. Se houve seta invisível, quebra. Porque onde há joelhos dobrados, o inferno não permanece. E onde há clamor sincero, teu Espírito desce. Restaura o primeiro amor, renova o pacto do Senhor. Faz a paz voltar a casa e a glória sentar à mesa. Porque esse lar não é comum, a promessa sobre ele e a aliança que nasceu no teu altar não será tocada. Levanta muralhas de fogo ao redor dos escolhidos. Cala a voz do acusador, cura o que foi ferido, e o casamento consagrado permaneça de pé. Porque aquilo que Deus uniu, o inferno não desfaz. Teu sangue cubra, teu fogo purifica, teu anjo guarda essa casa. O inimigo tocou naquilo que era precioso, mas o Senhor já se levantou pela aliança. E toda inveja, toda seta, todo laço cairá. Porque esse casamento foi firmado na presença de Deus. Há uma batalha sobre muitas alianças. Não é só entre duas pessoas, é guerra contra um propósito. Porque quando Deus une duas vidas, o inferno se incomoda e tenta tocar o altar que foi consagrado. Lançou dardos contra a paz, trouxe afronta à comunhão e soprou divisão sobre a casa. Mas o Senhor que sela pactos
luz ainda visita quem clama, e nenhuma obra do mal permanece onde há unção. Há espírito de contenda, opressão sobre a mente, há vozes tentando ferir a unidade, enfraquecer o vínculo, mas toda a cadeia espiritual quebra quando o casal se prostra e invoca o nome santo de Jesus. Derrama azeite sobre a aliança, reacende a tua presença onde houve guerra e dor. Manifesta teu favor, quebra toda maldição, toda inveja e divisão, e faz o altar dessa casa arder de novo. Se houve palavra contrária, anula. Se houve laço preparado, desfaz. Se houve seta contra o lar, consome. Porque esse pacto tem promessa e o sangue fala mais alto. O Deus que uniu também peleja por aquilo que consagrou. Levanta os que cansaram, cura os que choraram, restaura o amor ferido e santifica o convívio, porque o lar que foi entregue a ti é território do teu espírito, e toda treva que tentou entrar vai cair por terra. Cerca com anjos essa casa, fecha a brecha levantada. Seu adversário tocou, teu fogo já queimou, e o casamento escolhido não será vencido, porque a mão do Deus vivo permanece. A glória desça, teu fogo vença, teu espírito permaneça. Alianças marcadas por Deus, e por isso há guerras contra elas. Mas o Senhor dos exércitos se levanta, e quando Ele entra na batalha, nenhuma seta permanece. Porque o que foi selado no altar está guardado no céu. Há um altar erguido por duas vidas. E quando o altar permanece, o inferno se levanta. Porque união consagrada gera guerra, mas também atrai o cuidado do céu. O adversário tocou a paz, tentou ferir a comunhão, soprou palavras na fraqueza e lançou peso sobre a aliança. O amor não acabou, mas a luta se tornou mais forte, e o silêncio quase falou mais alto que a oração.
potestades contra lares que oram a setas, contra alianças firmadas, a contenda levantada no invisível. Quando o casamento carrega a promessa, mas o Senhor dos exércitos não retira sua destra de quem permanece no de novo essa união com teu espírito e tua mão. Cancela todo intento mal, quebra toda investida espiritual. Faz do lar teu tabernáculo, da mesa teu lugar, e o pacto que foi ungido permaneça até o fim. Pelo vale, sustenta-se, a aliança foi provada, fortalece. Se o inimigo levantou brechas, fecha, porque o Deus que ouve o clamor do justo ainda visita quem o chama. Renova o óleo sobre eles, traz paz ao coração. Onde houve cansaço, traz reconciliação, e toda palavra contrária caia sem força, porque o sangue do Cordeiro ainda guarda essa porta. Unção sobre o lar, anjos a guardar, há fogo sobre a aliança, a glória na esperança, e o casamento que chorou não cairá, porque a mão que o uniu vai sustentar. Teu trono desça, tua nuvem vença, teu espírito permaneça. A guerra se levantou, mas o Deus da aliança também se levantou, e toda a potestade que cercou esse casamento vai cair, porque há uma oração subindo do altar. Há casamentos que estão de joelhos, não diante da derrota, mas diante do Deus que guerreia, porque quando a batalha vem contra a aliança, o remédio é altar, o remédio é clamor. O laço foi tocado, a paz foi provada, o amor passou pelo fogo, e o coração sentiu o peso da peleja. Ouvi palavras que feriram, e noites de muita oração, mas o Senhor visitou cada lágrima derramada. O acusador tentou semear discórdia, levantou afrontas na mente, trouxe vento contra o pacto e fez a casa gemer em secreto. Mas toda aliança selada em Deus carrega
que foi firmado em tua presença não será tocado. A batalha no invisível, as setas na madrugada, a guerra contra a paz de quem escolheu andar em aliança. Mas quando o casal ergue as mãos e chama pelo nome, o céu se move e o inferno reconhece. Restaura o vinho da alegria, reacende a chama da comunhão, renova o pacto na tua presença e visita cada coração, porque esse lar foi consagrado a óleo sobre essa união, e toda voz que se levantou cairá na oração. Cobre com glória essa aliança, derrama tua esperança. Se o inimigo insistir, tua mão vai resistir, e o casal que chorou vai cantar, porque a aliança guardada em ti vai permanecer. Teu fogo arde, teu sangue guarde, teu nome vença a sentença. O casamento não está sozinho, há um Deus zelando pela promessa, e toda batalha contra essa união vai se curvar, porque o Senhor que uniu continua sendo testemunha e defesa.